certo dia o profeta Elias estava passando por grande aflição. O riacho secou, a comida acabou, a fome era grande em toda a região. Mas ao terceiro ano veio a palavra do Senhor: sobe, Acabe, que a chuva chegou. Rosto no pó, joelho no chão, você vai conhecer o poder da oração. Quem não tem fé vai duvidar, a nuvem é pequena, não vai se formar. Acabe, prepare o carro que o som é de trovão. Tá vindo chuva forte na sua direção. Deus me mandou aqui para profetizar. Acabou o tempo da seca, a bênção vai chegar. Prepare o carro que o som é de trovão. Tá vindo chuva forte na sua direção. Deus me mandou aqui para profetizar. Acabou o tempo da seca, a bênção vai chegar. Um certo dia o profeta Elias estava passando por grande aflição. O riacho secou, a comida acabou, a fome era grande em toda a região. Mas ao terceiro ano veio a palavra do Senhor: sobe, Acabe, que a chuva chegou. Rosto no pó, joelho no chão, você vai conhecer o poder da oração. Quem não tem fé vai duvidar, a nuvem é pequena, não vai se formar. Acabe, prepare o carro que o som é de trovão. Tá vindo chuva forte na sua direção. Deus me mandou aqui para profetizar. Acabou o tempo da seca, a bênção vai chegar. Prepare o carro que o som é de trovão. Tá vindo chuva forte na sua direção. Deus me mandou aqui para profetizar. Acabou o tempo da seca, a bênção vai chegar.